Jake, tô chegando na zona de entrega. Ótimo. Então encontre um abrigo e... E aí tá a caixa. Parece tá inteira. Vou ver o que tem dentro dela. Aqui. Você viu aqui? Sim, dois pacotes. Infelizmente, as entregas caíram em outro lugar, mas você está bem perto. Alcance as caixas antes de qualquer outra pessoa. Jade, os homens do Rice chegaram antes. Caralho! Tá legal. Não tente lutar com eles. Vá encontrar o segundo pacote. Procure pela fumaça do sinalizador. Deve estar aí perto. Vamos acabar logo com isso.
Eu tô quase lá, eu consigo. Crane falando. Tô indo pegar uma entrega de antizina. Muito bom, Crane. Isso permite que você opere melhor. Você deve voltar sua atenção pro Rice. Escute bem. É altamente provável que o Rice seja o nosso cara. Então, se encontrar uma entrega aérea com antizina, destrua-a. O quê? Mas por quê? Isso vai forçar uma interação com o Rice. Você pode ir em nome do Bracken. Como embaixador, se quiser. Mas tem pessoas dependendo disso. Nosso plano está focado num bem maior. Lembre-se. Jade, eu tô na entrega. Não tem antizina aqui. Nada? Que droga! Merda! Ok. Volte aqui e tenha cuidado. Os pesadelos despertaram. Não deixe que eles te vejam. Ai, merda! Devem ter me ouvido. Ah!
De vez em quando eu sinto como se não tivesse nada lá fora. Eu faria qualquer coisa para sair daqui. Quem não faria? Eu cheguei inteiro. Agora eu sei como o Bracken deve ter se sentido correndo de noite. Não é nada fácil. Eu preciso informá-lo que eu não consegui a antizina. Mentir para todo mundo é terrível, mas eu sei que a GRE está trabalhando para um bem maior. Qual é? Precisamos de antizina. Eu sei, mas comprar do Rice, você não tá falando sério. Pelo amor de Deus, eu vou. Não tenho medo dele. Claro que não, a gente já discutiu isso. Nós não discutimos. Você que decidiu. Eu vou. Eu... Tá falando sério? Bom, esse tal de Rice nunca me viu antes. Ficha limpa, não é? Vocês podem dar licença, por favor? Tem certeza que vai fazer isso? Tem que ser feito, não é? Bom, eu não vou discutir. Rice, você vai ficar aqui. Só descubra o que isso vai nos custar. E volte inteiro.